da direita para a esquerda, dominou o homem da camisa 11, que é o jogador Dudu. Lá vem o Dudu carregando a bola, passe no lado esquerdo do campo para o jogador Gripson. Avança o cruzamento, garotinho, passe rápido, forte, Santos cruzou, não bateu, deu de graça. Vai em velocidade com a bola dominada, o Dudu, para a equipe do Garibaldi, lado esquerdo. Para a esquerda, passe longo pela intermediária, houve o corte do Alessio, recupera o Dênio para a equipe do Garibaldi, passa assistência pelo lado esquerdo do gramado até o Dudu. Dudu trabalha com a perna direita, ingressou na grande área, pode pintar o gol da equipe do Garibaldi, bateu para o gol, Souza.